Central do Algum, a gente fala de um ano, de acompanhá-los durante um ano, mas a ideia não é um ano, é da dia 20 anos, mas um ano todo isso com vocês, para cutucá-los. Tem que acontecer em 6 meses. Tem que acontecer. A pergunta que eu sempre faço, e aí, valeu? Lógico que valeu. Como foi seus meses? Como foi o seu dia? Foi intenso, calorento, mas aprendi. O que você esperava encontrar que você não... Você encontrou? Porque eu não tinha nenhuma noção de sublimação na prática, nunca tinha mexido em nenhum equipamento desses. E deu pra ver que não é nada de outro mundo, é só pegar o pulo do gato. Então, muito obrigado. Foi um grande prazer. Me permite uma foto? Sim.